trabalho com meus amigos caminhoneiros brasileiros que estão lá nos Estados Unidos, no Canadá, na França, na Europa. Então vou fazer a locução em inglês para que o pessoal lá possa entender melhor, porque tem muitos amigos lá na Europa, então fica mais fácil para que eles compreendam. Ok? Hi, my name is Jair. The fuck you, son of a bitch, in cidade Taubaté. Tomorrow aonde? The book on the table, this is a monkey. The foreign. What? The common from Brazil. In the driving truck, caminhoneiro. The fuck you. In the which highly can I someone come on from Brazil? What the free? I want to be free to for you. The book on the table come on from Brazil. Então galera, fica aí, esse aí é um recado para meus amigos aí, vocês que não entendem bem inglês. Eu falei a eles que estamos aqui na estrada de Ayrton Senna, em Taubaté, que o tempo está chuvoso, o clima não está 24 graus, estamos chegando próximo a Taubaté. E mandei um abraço para todo mundo lá, disse que o pessoal aqui da comunidade agradece eles e desejando a todos aí uma boa semana. Então, esse aí foi o recado que eu mandei para eles lá, pessoal, tá? Um abraço aí, fica no registro.